E antes de encerrar, a gente volta a se referir à entrevista de minutos atrás com o candidato Jair Bolsonaro. Você deve se lembrar, ele fez menção a 1964. O Grupo Globo emitiu a seguinte nota a respeito. Eu vou ler agora. Abre aspas. O candidato Jair Bolsonaro disse há pouco que Roberto Marinho, identificado com os anseios nacionais de preservação das instituições democráticas, apoiou editorialmente o que chamava então de Revolução de 1964. É fato, não somente o Globo, mas todos os grandes jornais da época. O candidato Bolsonaro esqueceu-se, porém, de dizer que, em 30 de agosto de 2013, o Globo publicou o editorial em que reconheceu que o apoio editorial ao golpe de 1964 foi um erro. Nele, o jornal diz não ter dúvidas de que o apoio pareceu aos que dirigiam o jornal e viveram, naquele momento, a atitude certa, visando ao bem do país. E finalizava com essas palavras: à luz da história, contudo, não há por que não reconhecer hoje, explicitamente, que o apoio foi um erro, assim como equivocadas foram outras decisões editoriais do período que decorreram desse desacerto original. A democracia é um valor absoluto e, quando em risco, ela só pode ser salva por si mesma. Fecha aspas. Esta edição termina aqui. Depois de The Voice Brasil, tem as notícias do Jornal da Globo. E a gente lembra que amanhã o Jornal Nacional começa mais cedo, às 8 da noite, pela hora de Brasília. Boa noite. Uma boa noite e até amanhã. Jornal Nacional. Oferecimento.